Dédé, patati patata, fantôme. Volta ao mundo, a mão universal, a dança do lobo, brincando na chuva, o lugar mundial, diferentes, a roda, a Amazônia, a dança do marreco, chegou o verão, a árvore e quero passo, amigo do coração e obrigado, Deusão. França, Alemanha, Índia, Itália, USA, China, Brasil, Espanha, Arábia, Japão, Egito, Israel e etnias. Então, é isso, pessoal. Deixa o like, gente. Tchau.